Já tá tudo no jeito pra estar tá fazendo a colagem. A sala tá bem planinha, ó, bem certinha. A lâmina aqui eu limpo com acetona, né? Essa acetona aqui. Na verdade eu compro essas grandes, ó. Aí só enche aquele trem pequenininho, né? Pego na farmácia mesmo, então, pra tirar a gordura. A cola que eu uso, essa aqui é um vidrinho de ketchup, né? Que eu coloco aqui dentro, pra ficar melhor pra colocar ali, né? É essa cola aqui, ó. Que é a resina, né? Resina Aral YD260 da Corel. E o endurecedor é 102,60 também da Corel. Pensa numa cola top essa. Antes eu usava aquela outra cola. Esqueci o nome dela. Aí eu parei de usar ela. Então essa cola que tá aqui é essa aqui, ó. Beleza? Boa pra caramba. Seca rápido. Aí tem que usar 10 gramas de. Eu ponho 10 gramas de resina. Eu gosto de pôr a cola sobrando, né? 10 gramas de resina e duas de endurecedor desse aqui. Beleza? Então vamos pesar agora. Vou colocar aqui assim. Zerar a balança. É que nos olhos não tem como essa cola aqui não. Porque 10 gramas contra duas. No olho é quase impossível colocar. Dez gramas. Agora eu vou colocar mais duas no endurecedor. Que eu percebi que também essa cola é boa. Que quando tá muito quente e o cabo tá colado, não trabalha não. Não tem dilatação não. Então essa cola aqui, gostei pra caramba. Ela tá quase lá. Aí, ó. 12 gramas. 10 de resina e 2 de endurecedor. Põe a balança aqui do lado. Ah, esse negocinho de prata aqui é caixinha de leite, tá? É caixinha de leite normal. Só a meia corta pra mim. É bom pra caramba. Colar esse trem aqui e jantar. Uma fome da bexiga. Verdade mesmo. Vai se nascer cuidado com a fome. Aqui, ó. É isso. Só deixar de hoje para amanhã e já era. Né? O que eu vou fazer aqui agora? Eu vou pausar, que eu vou ter que jantar. Um algodãozinho aqui, ó. Esse palitinho morno aqui na acetona. Limpo todinha essa frente aqui, ó. O tanto de cola aqui que vazou. Então eu limpo todinho. E é isso. E amanhã, assim que eu acordar, vou dar esse cabinho aqui na mão. Tamo junto.
lixa 100 seca com duas camadas de fita aqui atrás colada para ficar firme, né? Para não arrebentar. E bora lixar. Tamo junto.